Bom dia, turma. Espero que vocês estejam me ouvindo. Para quem não me conhece, meu nome é Diego Almeida, residente aqui de Maceió, Alagoas, aqui, né? Cidade das praias belíssimas. Eu saí de casa agora para ir para o trabalho. No momento, estou tirando as férias de um amigo lá na Yamaha, né? Aqui em Maceió. Mas então, vou gravar esse vídeo aqui para o meu como é que diz? Meu nordestino também chamado Chico Sepúlveda. Eu chamo Chico Sepúlveda e ele fala Chico Sepúlveda. Eu não vi. Chico Sepúlveda, né? Pera aí, viu, companheiro? Pera aí, companheiro. Deixa eu passar aqui esse apertadinho aqui. Aí. Já deu para perceber, né, que eu tenho uma XRE, ou XRE, como a gente chama aqui, XRE 300 2016, né? Já o painel aqui novo, né? Vocês percebem aqui o painel novo e tal. Vai, meu companheiro, vai, bora, meu senhor. Poxa. E o que é que eu quero falar? Ele tá botou um vídeo aí recente. Cinco motos para atacar fogo. Em primeiro lugar, motor XRE. Cara, porra, que é isso? Vai se fuder, né? Não digo vai se fuder, não, porque eu tenho respeito ainda pelo colega, né? Mas, poxa, bicho. Primeiro lugar, XRE para você tacar fogo na ribanceira e tacar fogo e jogar na ribanceira abaixo. Meu companheiro, né? Assim que a banda toca, cara. A moto é excelente. A moto é excelente. Não sei se vai dar para ver aqui. Deixa eu ver. Ó, fazendo 26 com litro. Andando na cidade. Na minha tocada, que é mais ou menos, não é tão nem. É mais ou menos, né? Não é nem tão agressivo, mas também não é tão mansa. De vez em quando necessário, eu dou uma esticadinha aqui. De boa para poder entrar uma rodada, né? O único defeito das antigas é o famoso cabeçote, né? O famoso aí famigerado cabeçote. Mas que a Honda tá trocando com a moto com até 5 anos de homem. Aqui tá um calor do inferno aqui hoje. E daqui a pouco chove, aí a garganta já não aguenta, né? Bico, com as alergias do carrapato aí. Já pega. Porra, é uma moto excelente, ciclística muito boa, entendeu? Pau pra toda obra. Manutenção barata. Se você tem uma moto que vendeu um bocadinho, a manutenção dela é acessível, entendeu? Não quebra. Não quebra, não vive quebrando. Como você tem muita moto por aí que vive na oficina. Ah, tem que fazer a manutenção. Meu irmão, pegando um gancho, tinha uma Boulevard 800. Ah, cada 3 mil quilômetros tem que trocar o óleo. Ah, como assim, cara? Cada 3 mil tem que trocar o óleo. Ah, tem que trocar o óleo, a cada não sei quanto tem que fazer não sei o quê. Porra, tá. De 3 em 3 mil, ele tava na oficina. A cada 3 mil quilômetros ele estava na oficina com a Boulevard dele. Entendeu? Eu não estou dizendo que a moto é ruim, não. Ao contrário, eu passei um tempo com ela, muito boa. Muito boa. Estou falando assim, no questão de custo. Você acha que moto pequena, moto grande e tal, roda pouco? Ele tornou veneno por causa disso, porque rodava pouco e achava muito dinheiro para manter. Aqui é que eu falo. Deixa eu dar uma esticadinha para dar uma refrigerada na corte. E é isso, eu vou mandar esse vídeo aqui como meu manifesto, né? De que a XRE não é a primeira para você tacar fogo, não, cara, na tua lista aí, viu? Ao contrário disso, a moto é excelente. Você tem motos, você não falou nenhuma da Yamaha, por exemplo. Você não falou nenhuma delas. Você não falou, por exemplo, da Teneré, que estoura o cubo, estoura o rolamento do cubo. Quebra a quadra em três pedaços, precisa de
precisa de reforço no quadro para poder andar, porque senão o quadro estoura. Meu irmão, e é qualquer ano. É qualquer ano de Teneré. Não é só um ano específico, não, ou até tal ano. É com todos os anos. Pô, você não falou, por exemplo, da Landa, que tem um tanque de apenas 6 litros. Tem uma moto 250. Tudo bem que ela virada mais para trilha, mas como é que você tem uma moto 250 cilindradas, com a Landa X, por exemplo, que a tocada é mais, seria mais honroso, e tem um tanque de 6 litros, sem contar a reserva? Hein? Mas não falou. Você não falou, por exemplo... Olha aí. Você não falou, por exemplo, da BMW GS650, ou carinhosamente apelidada de BM Dafra. A galera apelidou aí BM Dafra. Uma moto que o povo ainda comprou por 36 mil a moto. E com pouco tempo quebrava a pisca. O painel, essa parte aqui do painel, toda rachada. Toda rachada. Como é que pode? Não é verdade? Uma moto com o painel todo rachado, os pisca quebrado, entendeu? Enfim, é como você deu a sua opinião, essa é a minha opinião a respeito. Eu acho que a XRE não é uma moto para encabeçar a lista, para você tacar fogo e jogar na ribanceira, não. Vai ser outras motos piores, eu tenho certeza de que vai estar como o primeiro lugar. Você se jogar na ribanceira e tacar fogo. Verdade? Você falou tanto, ah, tem uma BMW com ferrugem. Uma boa ferrugem aqui na XRE 2016. Bem cuidada, sem dúvida. Bem cuidada a moto. A moto é muito bem cuidada. Eu tenho todo um carinho por ela. Foi a minha primeira moto zero. Eu tenho desde zero. Não tenho ferrugem, né? Botei aqui, botei o pisca-alerta, botei carregador do celular, troquei o retrovisor pelo da CB500X, né, para ficar mais estiloso, protetor de mão, bolha, atrás eu tenho o negócio do fogo, né, o suporte do baú lateral. Enfim, é uma moto que já vem de fábrica com a roda, com as rodas que não enferrujam, de alumínio rígido. Pelo amor de Deus, você compra uma moto da Yamaha, seja qual for, uma moto trail da Yamaha, a Landa, a Teneré que faz de linha, né, o que vai ter que faz de linha. Cara, 2 meses você tem um raio e a gente todo encarregado. Como é que pode? A moto tem 3 meses de uso. 2 meses de uso. Ainda assim você não... Assim, assim você não botou, né, como primeiro lugar. Cheio de problema até hoje, você não botou aí em primeiro lugar. Uma coisa boa da Yamaha, que eu não posso deixar de falar, que eu já tive três Yamaha CZ250. Uma moto fantástica. Uma moto sensacional, fantástica. É a questão do motor dela, realmente. O motor dela é muito confiável. Muito confiável, a questão do motor. Agora a parte elétrica, por exemplo, a minha, uma delas aí, deu problema no estator, deu problema no retificador. Eu já tava maluco, sem saber o que era. Bateria reada direto. Aí depois eu fui olhar na internet, né, pra pesquisar nos outros canais aí, do pessoal que tem. É que são recursos aqui, são as faixas azuis, né, de Maceió. Aqui só circula ônibus. Eu entrava nessa rua aqui agora, aí um taxista me deu uma dica pra entrar na outra, na próxima, porque eu já pego o retorno de imediato. Que é nessa aqui, né? Na outra. Tô doido pra entrar na outra. Eu vou sair nessa aqui para fazer o retorno, então realmente eu vou entrar na outra. Isso, exatamente. Vou sair nessa rua aqui que a gente passou agora.
E é isso, meu amigo Chico. Não fique com raiva de mim, entendeu? Espero que você poste esse vídeo aí no seu canal, como desafio do inscrito, certo? E alivie, cara. Alivie aí nos seus conceitos. Que não é assim que a banda toca. Não é assim que a banda toca, não. Olha, cara, na contramão. É um desses? É um desses? Meu, está com pressa? Você tem duas opções, companheiro. Ou sai cedo de casa ou compra uma moto, olha. Tchau, viu? Tchau pra você. Marcelo, é assim, companheiro. Ou chove, ou faz o sol de o camarada ficar fritar. Ou faz o sol do camarada fritar. Eu tô com um capacete aqui, um Bell Qualifier. Ah, o capacete é ótimo, maravilhoso. Quanto acho com ele? Só falta uma coisa, uma porra de uma viseira solar. E hoje, eu achando que o tempo não ia abrir, não vou botar óculos escuros não, cara, eu tô sofrendo demais, pelo amor de Deus. Eu tenho olho bem claro, tenho olho bem verde. E é fotossensível, que chama as viadagens chamada fotossensível. Bora tio. Cadê a seta, filho de rapariga? Cadê a seta, jumenta? Aqui, a seta, olha. Porra! Eita, olha. Faltando fumaça pelo rabinho. Sim. E aqui nós estamos mostrando rapidinho. A gente está na Avenida Fernando de Lima. A principal avenida de Maceió. Porta de uma ponta a outra de Maceió. E é sempre esse inferno que você está vendo aqui. É faixa azul, energia saindo da faixa azul para a faixa tradicional. Enfim. Tem de tudo aqui. Agradeço, meu filho, a Deus, viu? Agradeço a Deus aí, porque... E aí, amarram, eu tô chegando, eu vou tentar entrar, mas não vou conseguir. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Eu vou conseguir sim. Deixa eu ver, eu consegui sim. Meu local de trabalho aqui, temporário. Tô tirando as férias de um rapaz lá do meu escritório que eu sou corretor de seguros. Aí tem um escritório lá, né, com vários corretores e tudo mais. Eu tô tirando as férias de um deles. Aqui na Mototec Yamaha. E eu de roda. Já estão tirando sarro aqui comigo. Já estão tirando sarro aqui comigo da minha rondinha aqui. E é isso, meu amigo. Forte abraço. Eu não vou mandar um beijo pra você, que eu não mando um beijo pra macho. Não tô maluco. Não mando um beijo pra macho. Eu dou beijo pra minha esposa, pra minha filha e pro meu filho. Agora pra outro macho, é só abraço, viu, companheiro? E fico com Deus aí. Tudo de bom. Vou desligar aqui.